aqui, hein, pra gente saber. Cara, o Bolt tá indo comigo. Ele tá de pistola só. Então nós dois. Correr pro fundo ou pra cima? Pra cima, Eu não vou matar teu irmão só com um tiro só. Ninguém falou isso. Ninguém botou esses termos aí. Isso não faz parte do contrato. Pô, amarra no colete pra mim. Ó. Ah, cara, você ali já começou a cair. Deu boa? Deu boa. Aquele cara não peguei. Ah, não sei. O Luiz morreu e não voltou pro hospital. Eu sei, eu matei ele. Então, daí ele tava ali, daí eu e ele demos de cara com o Luiz. E o Luiz, não, mas eu tava morto, tava de arma pra baixo. Bem assim, ó. Olha ele de arma pra baixo, ó. Mas é claro, ele tem medo também, né, pô? Porra, tá morto, cara. Não. Tem que ficar sapeando. Tá morto, ele tá morto. Tá, mas Esse você não quer... é eu. Tá vendo? O que tá subindo geralmente é o Ney. E o outro, pode progredir aqui e correr. São dois prédios telhados. E correr pro lado, como a gente ia fazer. Faz tempo, né? Aqui. Primeira vez que eu joguei isso aí. Bora. Vai. Sai correndo pra lá já. O cara foi em linha. Vai ter que puxar. 2, 3. Quer puxar lá de novo? Mas vai ter que ir mais profundo. Prepara pra correr. Peraí, calma aí, deixa eu correr. Vai! Morto. Boa. A gente vai correr, cara. Pô, mas a gente tem que se matar, tem 30 segundos, cara. Tem que entrar indo. A primeira vida, a gente vai morrer. Aí você corre de novo pra cá.
Tem gente ali? Tem gente ali? Oi? Dá. Ó, você pode ver aqui ó, também. Tem gente ali? Quanto assim, cara, rende. Não, não. Eu tinha falado que eu queria jogar aqui no jogo. Você tá no rádio com ele? Morreu? Morreu? Não, eu ia tirar ele, eu fiz isso aqui. Morreu? Tem gente ali? Tem um ali? Quem? Não sei, tá baixadinho. Ah, você morreu. Estão vendo? Ó, cuidado que nessa tem corrida. Morto saindo. Ele tava passando lá. Exato. Ali? Tá em cima e embaixo. Procura uma vida. O Luiz, ele não sai contigo só. Você tem que dar 2, 3 com isso. Ó, Mas não é só ele, tem mais gente. o Jack tava vindo por aqui. Por Eu baixo? bati ele me pegou por baixo. No meio tava dando a volta. Provavelmente eles têm 2 squads só. Você por onde? Por O meio? Henrique, a irmã dele, tá cuidando aqui. Ele tem... Tá. Vamos ver assim, então. Pra cá. Amarelo, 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 amarelo. Desce que eu protejo. Vai se segurando que eu protejo. Buraco.
Você? Não, ali tinha 3. Sim. Morreu? Tá em cima e embaixo. Também falei. Não morreu 2? Morreu 2? Nem tá do lado de lá. Tá naquele folha de cima, que lado é lá. O Jack tá bem embaixo. Quer descer e tentar? Hã? Eu também. Morreu? Você morreu alguma? Você morreu alguma? O Gilberto ficou previsível lá e a gente fica aqui. A gente está com uma vida só. Eles estão com 3. Quantas vezes tem? 3. Eu tenho uma. Tem uma também. Tem que cuidar pra eles não vão invadir por aqui, ó. Ah, cara, acho que eu vou morrer. Assim descansa um pouco. Assim descansa um pouco. Nem tá muito ouvindo nada. Mas ainda é isso pouco. Nesse jogo eu vou dizer que não. Pô, vamos ajudar eles lá, cara. Vamos ajudar eles. Vamos ajudar eles lá.